Fala aí galera, aqui é o Ted, sejam bem-vindos ao meu vídeo número 200, cara. 200 vídeos é vídeo pra cacete, velho. E no vídeo de hoje eu quero trazer aqui as presenças ilustres de Adalberto e Bentinho. Deixa eu passar aqui. Ô meu bem, fica à vontade aí, viu? Oi, oi pra vocês também. Tudo bem com vocês? Tudo bem, Ted. O que a gente vai fazer aqui? Ótimo, muito bom. E hoje eu trouxe aqui, viu, Adalberto e Bentinho, eu trouxe aqui perguntas dos internautas. Então vamos lá responder ou não? Não, não vamos não. Adalberto, para de ser chato, vai, vamos lá, Ted. Adalberto, por que você fala tanto a palavra pinto? Essa palavra. Porque pinto, veja, é uma palavra que contém duas vogais. Logo, é uma palavra em português do latim pintos, no qual você enche a boca pra falar e se sente bem depois, bem melhor do que paçoca, mais ou menos. Tem isso. Sentido isso? Sei lá, cara, acho que não. Pinto. Adalberto e Bettina, me falem como é ser filhotes, entre aspas, do Ted Games. Olha, gente, é muito legal, eu gosto bastante. O Ted é um amor de pessoa. Cara, sei lá, pra mim já chega, eu vou trabalhar em outro lugar. A Ana Maria Braga me chamou pra fazer lá o... Como que chama? O programa dela lá com o Louro, que o Louro morreu, teve um infarto ontem e pediu pra eu ir lá e substituir, então acho que eu vou mesmo. Próxima pergunta. Bettina, você tem salão? Quanto custa o make-up? Tenho, meu salão tá ali na Barra, ali em Rio de Janeiro. Inclusive, o preço tá baratinho, tá? R$7,95 a mão e o pé e a maquiagem, tá bom? Ó, galera, o serviço da Bettina é de ótima qualidade, viu? Então, ó, joinha aí se você quer fazer uma make-up com a Bettina. Será que o Adalberto e a Bettina vão se casar? É claro que não. Quer dizer, que não pode demorar mais, né, pra casar. Talvez mais pra frente, vamos esperar um pouquinho, né? Tá muito cedo ainda pra pensar em casamento. E próxima pergunta. Adalberto, por que você é tão mulherengo, cara? Ah, eu já te falei qual é o segredo. Que as mina pira, quando a gente chega na balada, a gente faz uma rodinha lá com um baldinho de cachaça e as mina vem. Mulherengo nada, cara. Próxima pergunta. Bettina, você acha que o Adalberto precisa de uma make-up ou tá bom assim, do jeito que tá? Ai, meu bem, desculpa. Eu te amo, tá? Mas eu acho que tá faltando um pouquinho, sabe? Só um pouquinho de cor no olho, assim, sabe? Concordo. Ô, meu bem, não fala assim de mim, não. Eu tô lindo, assim, do jeito que eu tô. Olha só meu olhinho, que bonitinho, minha sobrancelha tudo feitinha. Olha só. Tá bom. Próxima pergunta. Adalberto, por que você nasceu tão vida louca e por que resolveu fazer isso com o Ted? Ah, mano, sem maldade aí. Graças a Deus, tamo aí, firme e forte. Conquistando aí os 3 pontos, cada dia, cada jogo, tamo aí, tamo junto, tamo firmeza total. Bate aí, moleque, tamo junto, vamos lá, vamos terminar aqui esse vídeo. Ah, é isso aí, moleque. Próxima pergunta. Cara, sou fãzaço seu, mano. Não é uma pergunta, cara. Bom, parabéns, esse foi o primeiro Fuck Animal do YouTube. Podem ir pra lá, vocês dois. Tchau, tchau. Tchau. Isso. E bom, galera, muito obrigado. Esse é o meu vídeo número 200, como eu tinha dito. E cara, é muito bom fazer vídeo pra vocês, galera. Vocês estão me ajudando muito em questão de feedback, joinha, favorito, pinto, divulgação e tudo. Eu tô gostando muito da ajuda de vocês. E espero que vocês sempre me amem assim, né? Pelo resto da vida de vocês. Não, cara, não. Não, né? Tá. Bom, galera, então é isso. Um beijão pra vocês. Até o meu próximo vídeo. E tchau.